Fala aí, queridos, tudo bem com vocês? Aqui é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Estamos hoje novamente com Star Wars Battlefront 2 na nossa beta. E hoje estamos jogando de Império, né, jovens? Porque sou o filho do Darth Vader, tenho o meu lado muito mais pros rebeldes do que pro Império. Mas, ainda assim, eu gosto muito de jogar de Império. é mais fácil jogar de Império, oficialmente. Esse modo é muito mais difícil pros rebeldes. Mas eu vou tentar trazer um desafio rebeldes, porque é muito mais difícil. Eu acho legal o fato de ser mais difícil ser rebeldes, porque mostra que o Luke teve muita dificuldade. Mas assim, Star Wars, queria bater um papo com vocês enquanto eu jogo, porque eu estou muito feliz, jovens. Vocês devem falar, Paty, por que você está muito feliz? Eu estou muito feliz com o feedback do vídeo de Star Wars, mano. Eu sou nerd, né? Eu sou nerd, não sou nerdão, mas sou nerd. Gosto de Star Wars, gosto de RPG de mesa, gosto de tudo isso. E, mano, o sonho pra todo nerd... Já falar pra todo merda. O sonho pra todo nerd, moleque, é conseguir viver de produção de conteúdo nerd, tá ligado? Mano, eu já jogo videogame, eu sou uma pessoa bem feliz com relação a isso, tá ligado? Mas... Ai! Ai, meu Deus! Tá, ele tá circulando por aqui, não vamos deixar esse cara ficar circulando assim de bobão, não. Tá, não deu, ok. Tudo bem, a gente começou bem aí carregando o time, vambora, vamos focar, cacete. O nosso trabalho aqui é só matar. Mano, todo, o sonho de todo nerd é produzir conteúdo nerd. Resumidamente é isso. Por isso eu acho que o Jovem Nerd é tão ídolo, né, mano? Eu sou muito fã do Jovem Nerd. E além de muito fã do Jovem Nerd, hoje, né, também é um amigo. Mas antes dele ser meu amigo, eu já era muito fã do Jovem Nerd. Claro que eu não, o cara vive, né, de produção de conteúdo nerd, né, mano? Produção de conteúdo de qualidade e conseguiu um público maneiro, enfim. Então tudo isso é muito... Então tudo isso pra um nerd é muito legal, né, mano? Beleza, já destruí dois, tem mais um, mas eu vou dar a volta aqui. Deixa eu ver se consigo sair nas costas dele. Não, já foi embora. Então vamos focar no nosso objetivo, que é matar. Será que tem mais uma... Opa! Foi mais um, vambora. Quanto mais a gente matar, mais pontos a gente faz. Beleza, tamo com. Mé. Eita, nós. Ai, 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 tô levando, tô levando. Caceta, velho, quando o cara pega nas suas costas é difícil, né, mano, driblar. Ah, mano, colou nas costas, não tem muito o que fazer, não. Tem que esperar só, né, mano. Enfim, então eu sou um grande nerd. E ter um feedback tão positivo de Star Wars, eu fico muito feliz de saber que este público nerd está presente no público do meu canal. É sério, vocês não têm noção. Então, se você está assistindo esse vídeo, saiba que você me faz muito feliz de estar aqui, tá? É simples assim. Vamos focar, vai. Opa, aqui, ó, tá com o pé na cova, beleza. Alguém já matou aquele ali. Pera aí, pera aí. Eles estão fugindo por dentro. Bom, vamos dar um gás aqui. Vamos fazer um pouco do objetivo, né? Opa, opa. Ai, deu ruim. Ah, saco. Ai, que vacilo, velho. Como eu odeio quando alguém... Olha o maluco ali. Com 12 kills, Jedi Master. O maluco tá sambando. Mas o nosso objetivo ainda é ser o melhor do time, né, velho? Porra, sou filho da TV. Tenho que agradar meu pai, meu parceiro. Papai! Tenho que fazer o papai feliz. Isso aqui deu um belo dano neles, mas ainda assim eles estão com vantagem em cima da gente, porque o nosso objetivo é nesse primeiro, nesse começo, é um pouco mais complexo. Mas a gente tá mandando muito bem, velho. Então, até que provem o contrário, a gente tá aí. Já foi. Tô nem do míssel. Gastei o míssel à toa. Hum.
Caraca, moleque, eu vou te falar que a gente deu uma bela canseira nos caras, mas eles voltaram com 113 vidas. Eu vou segurar pra pegar a nave do Darth Maul. Apesar que, puta, por pouquíssimo ponto eu não consegui, hein, mano. Ai, mais um tirinho ali bem colocado e eu pegava aquela nave do Darth Maul. Mas tudo bem, estamos tranquilos, estamos indo bem, né? Tem o Jedi Master aí na nossa frente, mas que bom, não queria jogar sozinho, não. É bom ter alguém ajudando aí. Putz, já foi mais um. Já dá pra pegar a dive do Darth Maul, mas eu não vou focar nisso, não. Por enquanto, nosso objetivo é só proteger os shields, né? Os escudos. Beleza, mais um morto. Ah! Ah! Ah, é por isso que eu não tô conseguindo pegar a dive do Darth Maul, porque já tem um cara com a dive do Darth Maul. Nossa, mano, tinha uma porrada de X-Wings me circulando, tá ligado? Moleque, eu fiz muito ponto agora, velho. Eu fiz muito ponto agora, na moral. Ah, soltei muito antes. Damn. Beleza, moleque, 6 kills em streak. Morri, mas se tudo der certo, a gente pode voltar com a nave do Darth Maul. E era isso que eu queria, jovens. Com a Maul Scimitar. Matamos 17 aí, caralho. Jedi Master joga muito, parceiro. Tá maluco, que difícil segurar esse cara, velho. Mas a gente vai ganhar agora, velho. Já era. Vamos ganhar agora, se liga. Se liga qual que é. Olha ali, ó. Olha se não tem uma Millennium Falcon ali. Pera aí. Fica invisível, filho. Vambora, a gente vai perseguir a Millennium Falcon, ela que eu quero. Será que tem umas navezinhas secundárias aqui, vai? Não se pode jogar ponto fácil assim fora também, né? Vambora, circula aqui a nossa nave, meu amigo. Opa, foi pro brejo, hein? Caralho, mano, a gente tá... A batalha tá muito perto. Ganhamos, brother. Eu fiquei em segundo. Jedi Master carregou. Mas foi um partidão. Espero que tenham gostado. Se você gostou, taca o dedo nesse like. Eu conto muito com o apoio de vocês. Tamo junto. Um beijinho. E...